Qual é o antônimo de humildade? Arrogância. Como o antônimo de humildade é arrogância, as pessoas têm erradamente associado as pessoas que são humildes, aquelas pessoas que têm, ai, que são, ai, tem pena de mim, eu sou mais simples, sou mais humilde, ai, tem dó, eu sou uma pessoa de baixa estima, tô quase em depressão, eu sou mais humilde. Líder 360, ele tem a humildade de entender que. Não é ele o poder, a ele foi dado o poder. Por isso ele valoriza muito a presença do time, ele valoriza muito a ambição que ele tem de ver a empresa crescer, porque isso impacta positivamente as famílias que estão ao seu redor. Não importa o tamanho da empresa, pode ser uma multinacional com mais de 5, 10 mil funcionários, colaboradores, como pode ser uma empresa familiar que trabalha pai e filho, mãe e filha, ou a família ali, o núcleo familiar que organiza. Não importa, ele sabe que ele tem. Uma uma honra de cuidar dessas pessoas. E a humildade não deve ser confundida aí atrelada à ao, ao, construção patrimonial dessa pessoa. Um outro aspecto importante que o Líder 360 tem em relação é, sobre a humildade... É que ele sabe que ele nasceu sem nada e ele vai morrer sem nada. Por isso é ausente dele o egoísmo. Ele compartilha, ele divide, ele multiplica, ele ensina, ele fica presente, ele é um doador. Ele sabe exatamente que. A vida vai passar, o trabalho vai se manter. A melhor descrição de humildade que eu ouvi essa semana, quando a, a pessoa que estava dando uma palestra, ele mencionou algumas marcas, então ele falava assim: quando você pensa em Microsoft, você pensa em inovação. Quando você pensa em Apple, ah, em modernidade. Quando você pensa... Em, tarata, em, tal co, em tal marca, aí as pessoas foram associando. E aí ele falou assim: agora olha para trás. E no fundo estava a logomarca da empresa. E ele disse assim: eu quero que vocês, ao olharem para essa marca, lembrem-se sempre que essa é uma empresa que é embasada em ética. E isso é ter humildade de entender que não, que em nenhum momento ele é o autor dessa marca, ele é coautor e que ele vai passar. Esse líder 360, ele tem clareza de que ele vai passar e que a empresa embasada e construída sobre os pilares de conceitos que ela construiu, ele reforçando e fortalecendo com a ambição de fortalecer esses pilares, ele vai passar, mas a empresa vai continuar. E é isso que é importante. O líder humilde, a humildade da liderança é entender que eu posso contribuir, multiplicar, permanecer presente, é, sendo fiel e não ligando patrimônio ou a ausência de, baixo, de, de autoestima. A humildade, é uma vez eu ouvi uma frase do seguinte: dinheiro só faz uma coisa na vida da gente: potencializar aquilo que nós já somos. Dinheiro só potencializa aquilo que o ser humano já é. Se ele é avarento com pouco de dinheiro, com muito dinheiro, ele é muito avarento. Se ele é uma pessoa doadora. Com muito dinheiro ele vai doar mais. Mas a pessoa que é humilde, com muito dinheiro, a humildade dela é maior. Ela vai demonstrar isso com mais clareza. Eu ouvi um, um vídeo essa semana que as pessoas estavam falando tem muito canal no YouTube e os, alguns youtubers andam de Mercedes, outros de Camaro e não sei o que. E um deles anda no Massaveiro. E aí as pessoas... Ah, fulano é muito mais humilde, ele anda no Massaveiro. Isso não é humildade. Isso é simplesmente carro que demonstra a possibilidade financeira dessa pessoa, mais nada. Humildade é muito mais do que isso. É você reconhecer que você tem o direito dado por Deus de influenciar, de multiplicar, de contribuir, de persuadir e alavancar a vida de outras pessoas ao seu redor. Isso é ser humilde. Um dos comentários que eu li recentemente, Princípios de Liderança do Monge Executivo, ele diz o seguinte, o cemitério está cheio de pessoas indispensáveis. O líder 360, que sabe usar da sua humildade, ele sabe muitas vezes dizer, ah, isso eu não sei, desculpa, eu estava enganado. Como podemos fazer isso de uma forma diferente? Eu estou aqui para contribuir. Eu espero de você isso. Eu acredito que você possa ser assim. Ele tem exatamente o controle do seu ego e, e se abstém das grandezas. Ele constrói o seu patrimônio. Financeiro sim, mas ele tem clareza da potência que ele tem sendo um líder 360, humilde, convicto e certo que ele é verdadeiro, autêntico e ele é ético. Muito obrigado. Se você acredita que esse conteúdo é importante, se você conhece pessoas que confundem humildade com tristeza, passividade, compartilha comigo aqui embaixo, hashtag euconheço. E eu te vejo amanhã com mais uma sacada de liderança. Até mais.